aí, galera? Tudo bom com vocês? Galera, olha a moto que eu tô aqui hoje. A nova CB650R. Galera, nu! Que bonita que tá essa moto, hein? Nossa! Pessoalmente, olha aqui o sistema dela, o farol dela é igual aquela sistema Window Ice aqui, sim, né? LEDzão bonito, é, da CB1000, só que essa aqui é 650, né? Sistema, olha a suspensão dianteira dela também, aquela invertida, bonita pra caramba, viu? Sistema ABS, é duplo disco na dianteira. Olha o motorzão dela aqui, ó. Nossa, top, hein? Eu vou colocar a cavalaria que ele ficou na tela aqui. Aqui não tem a tabelinha com as especificações dela, mas tá na tela aí. Tá com essa cavalaria. A traseira dela, a rabeta não é aquela que vem acoplada embaixo, ela é em cima, tá vendo? É diferente da CB1000. Aí, ó. Sistema full LED, né? E é bem, eu tô vendo que é bem alongada, ó. A rabeta dela é bem alongada. Pneuzão Nurt, pneu largo, ó. Pneu, medida dele é 180. Aí, ó. Disco traseiro. A descarga dela ficou nesse modelo. Bem legal, galera. E o preço que ela tá saindo aqui na loja da Honda, que fica em frente ao FMG, quem é de BH conhece, tá saindo esse valor aí, galera. Vamos ver o painel dela. Painel totalmente digital também. Bonita, hein? Nossa, essa moto ficou bem bonita pessoalmente. Esse aqui é um azul, tá vendo? Um azul bem escuro. Motão, galera. Ah, essa do lado aqui é a CB500, a nova também, ó. Tem vídeo dela no canal também. Se não tem, vai, o próximo a sair é o dela. Então é isso, galera. A moto de hoje é essa. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal e até a próxima. Valeu! Galera, eu dei sorte demais, ó, que as motos elas estão voltando para a fábrica da Honda, ó. Elas estavam aqui só à disposição. Tá aqui o caminhão, ó. Já tá indo embora.